E aí, já pensou em ganhar muito dinheiro com um canal de corte igual esse daqui que você tá assistindo? No primeiro link da descrição temos um aulão para você que quer começar um canal de cortes e faturar muito aqui na internet. Também teremos planilhas que irão te ajudar na hora de organizar a produção do seu canal. Tá esperando o quê? Abra Queer Dabra na Amazon, que acha todos de uma vez. Abra Queer Dabra. Queer Dabra. Gente, que demais. Esse foi o seu primeiro livro? Terminado sim, né? Ah, que você lançou, assim, que tá lá disponível. Sim. E como é que foi a experiência? Como é que... eu vi, assim, na época que você lançou o livro, que você relatou uma certa frustração, assim, né? Que as pessoas têm, tipo assim... É muito mais fácil vender nudes, por exemplo, do que vender um livro. E olha que o valor é mega acessível, né? Pô, sim. R$10, né, gente? Pelo amor de Deus. Sim. É que, assim... Quando se fala sobre ser escritor, todo mundo acha que é aquela... Glamour, né? Ai, ser escritor, vou, sei lá, ser um... Vou ir pra uma casa de campo, escrever meu livro. Tipo, não é bem assim, sabe? Esse livro demorou 9 meses pra ser escrito. Ele é curtinho, ele não é longo. Porque foi um caos, assim. Eu fiquei maluca de tipo... Será que eu consigo, sabe? Eu sou capaz de trazer essa história pro mundo. Eu sou capaz de... Não só de trazer a história, né? Mas de vender essa história depois. Porque eu vou ficar muito frustrada se eu não conseguir vender um exemplar que seja. Então, foi complicado de escrever. Mas uma vez que eu terminei, eu falei, não, agora eu não preciso mais... Porque eu já fiz isso uma vez, então eu consigo fazer de novo, sabe? E só que o problema de ser escritor é que as pessoas não consideram a escrita como um trabalho. Então é assim, ai, por que que eu tenho que comprar o seu livro? Pô, porque eu passei 9 meses fazendo essa merda, entendeu? Não, desculpa. Eu fico revoltada com isso, porque é exatamente assim, sabe? Eu tenho um amigo, o Thiago Lee, ele também é escritor. Ele foi publicado por editora. Então, assim, ele escreve infanto-juvenil, né? O livro dele chama O Mistério do Carneiro de Ouro. Inclusive, quando a Alice crescer, eu vou dar de presente pra ela, porque é incrível, é muito gostosinho de ler. E, enfim, ele escreveu o livro, foi lançado pela Rocco, sabe? Tipo... Pô, a Rocco é bem... Entendeu? Não é pouca coisa. Uhum. E ele recebeu uma mensagem esses dias, assim, falando... Ah, Elia, que eu não tenho dinheiro pra comprar seu... Você pode me mandar o PDF? Ai, gente... Na cara dele, assim, sabe? Pra ele, tipo... E o livro não é caro, sabe? Então, é meio tenso, sabe? Essa cultura de PDF, dessas coisas. Porque faz com que as pessoas achem que... Você não come, sabe? É meio que isso. É você que a vive gente... de luz da escrita ali. Exato. O prazer que a escrita te dá. Escrever por amor. Não é que eu não goste do que eu escrevo, entendeu? Eu amo o que eu escrevo, mas não é por amor que eu escrevo, entendeu? Cara, não é. É porque eu tenho conta pra pagar, entendeu? Então, assim... É por isso que a gente fala tanto, tem essa treta toda santa semana no mercado literário sobre pirataria.